Então, essa palestra veio a partir desse livro do homônimo livro, a palestra A Crise da Igreja Católica e a Teologia de Libertação, do Frei Clodoaldo Maria Boff, né, irmão do Leonardo Boff. É importante porque o Clodoaldo foi um dos precursores da Teologia de Libertação no da América, né? Do Sul. E depois, com o tempo, ele fez um percurso diferente do irmão deles, Leonardo Boff, e ele acabou sendo um ponto mais crítico da teologia da libertação. Esse livro ele foi editado aqui pela Eclésia, agora esse ano, uns dois ou três meses, e tem uma entrevista dele, do lançamento do livro, que é excelente, vale a pena vocês procurarem na internet a entrevista dele, tá? E vou fazer um apanhadozinho geral, depois, quem quiser se aprofundar, sugiro a leitura do livro, né? Então, a crise da Igreja Católica. Ele começa com um dano no panorama mais extenso e depois ele vem para a teologia da libertação, o livro, e ele coloca a teologia da libertação sob esse contexto da crise da Igreja Universal. Volta, por favor. Aqui a gente pode ver essa crise da Igreja, o declínio do catolicismo. A gente tem vários fatores que a gente pode perceber essa crise, né, da Igreja. Eu acho que deles é esse tipo de coisa aqui. São aí igrejas da Europa, né? Na Holanda, uma basílica vira uma livraria, né? Pode passar o outro. Aqui na Holanda, outra igreja, uma casa de show, né? Aqui na Irlanda, é um bar, né? E na Inglaterra, outra igreja, virou bar, né? E aqui, né, o nosso Cristiano Matutino, a capela dele, né, que eu tive a oportunidade, a má oportunidade de assistir como uma galeria de arte, inclusive com um budismo dentro da capela. Enfim, esses são sintomas dessa crise da Igreja, né, muito visível por todos os lados, né, não é só exclusivo aqui do Brasil, da América do Sul, mas é uma Igreja Universal. Então vamos lá. O declínio atual da Igreja. Um fato, então, incontestável é que nós vivemos uma Igreja em crise e uma Igreja declinante, né? E o Frei Boff ele fala isso quantitativo e qualitativamente. Ou seja, não só na qualidade, mas na quantidade dos fiéis. A Igreja Católica ela tem diminuído. No Brasil já não vai ser minoria, mas vamos ser minoria daqui a pouco tempo. O Frei Clodoaldo ele fala que no Pará, que ele está, ele fala que mais da metade da população, ribeirinho, do pessoal, virou pentecostal. Eles abandonam a igreja. Qual que é o problema disso? Quando você pega uma empresa que está perdendo cliente, você vê uma Coca-Cola, está perdendo cliente. Os executivos, eles têm que, peraí, vamos, alguma coisa está errada aqui, ó. A gente tá, vendia 1 milhão de Coca-Cola, agora vende 500 mil, alguma coisa está errada, fazer uma crítica, o que é o problema, né? Agora, o fato é que a Igreja, ela perde fiéis,
Porque a qualidade do seu serviço deixa de desejar. Isso é importante. Esse teólogo, Perrica, ele fala: a igreja não fala mais de Deus. Nenhuma igreja. Espero estar errado. Entristece-me ver igrejas vazias. Eu choro por essa derrota. Quando vejo conventos que se tornam hotéis 5 estrelas, lugares de oração que se tornam lugares de luxo, isso eu não posso aceitar. É triste para a gente que é católico você ver os colégios esvaziados, os mosteiros esvaziados. Tem outro caminho no mosteiro em São Paulo, está virando, tem 6 ou 7 monges, está virando hotel. Lindíssimo. Entendeu? Aos olhos da fé, esse é um fato grave, porque compromete o destino histórico da igreja e, por ele, também o destino do homem. O destino do homem está atrelado ao destino da igreja. Porquanto, segundo o plano de salvação querido por Deus e pelo modo ordinário com que a providência divina atua, menos igreja significa menos graça, que flui para o mundo. Consequentemente, também menos salvação. Então, isso é muito grave, porque menos igreja, menos graça e menos salvação. Porque a salvação, ela passa pela igreja de Cristo. Pode passar. A raiz da crise. A igreja deslocou o seu centro de Deus para o mundo. Esse mundo, o freio, é o problema. A igreja, ela deslocou o seu centro de Deus para o mundo. A nossa tese, diz ele, se baseia nesta ideia simples. As verdades são simples. A igreja declina porque a fé declina. A igreja vai mal porque os fiéis perderam a fé. Esse é o ponto central do freio. De fato, a igreja vive e sobrevive da fé. Falamos aqui de fé no sentido de uma fé pessoal em Cristo, feita de experiência. Falamos, em suma, de uma fé espiritualizada. É aquilo que São Paulo fala: não sou eu quem vive, mas é Cristo que vive em mim. Essa experiência, onde o ser humano se abre para a graça. E vem de Deus através de Cristo, do Espírito Santo. Isso é importante. E é a partir da fé. A sua fé te salvou. Cristo fala: quem tiver fé será salvo. Quem não tiver fé não será salvo. Isso é muito claro. A essência da igreja é Cristo, é a cabeça da igreja. Nós somos cristãos. Se a igreja vive de Cristo, ela será tanto mais igreja quanto mais fé e amor tiver em relação a Cristo. Ora, se a igreja hoje declina, é porque se inclina para o mundo, afastando-se de seu centro, que é Cristo. Então há uma mundanização da igreja. Pode passar. As consequências disso. O deslocamento do Cristo, que ele é o centro vital da igreja, da vida espiritual, do cristão, para o mundo. Ou seja, dos mistérios da fé para os chamados desafios sociais. Há uma mundanização da igreja. As causas do mundo hoje seriam os grandes objetivos do cristão,
fazendo das coisas religiosas meios para aqueles objetivos, instrumentalizando a religião. A fé torna-se então funcionalista, boa para as causas que agitam o mundo, na presunção tácita de que estas sejam causas mais valiosas que quaisquer outras, inclusive religiosas. É um contrassenso, o contrário do que devia ser. As coisas sociais, elas têm que ser derivadas da fé de Deus. Não é o contrário. É o que um cardeal falou, agora o ralo está falando do cachorro, invertendo essa lógica. Isso é a instrumentalização da fé. Esse uso utilitário faz da fé uma ideologia. Você utilizar a fé, uma concepção que você faz dessa mesma fé, isso é ideologia. Pode passar. Aí ele cita exemplos dessa mudança de centro, de Deus para o mundo. Sino do Pan Amazônico de 2019, ele propôs 4 sonhos: o social, o cultural, o ecológico e, por último, o eclesial. Estranho que o eclesial apareça apenas no fim, quando deveria ser o primeiro e assim inspirar todos os outros. É o contrário, né? É o cachorro que abana a cauda. A gente tem que partir da igreja, do eclesial, de Deus, de Cristo, e depois você deriva no social, no cultural, não o contrário. Assembleia do CELAM de 2021. Dos 12 desafios levantados, há somente um, de 12, há somente um diretamente religioso ou espiritual, que é promover um encontro pessoal com Jesus Cristo. E ainda assim, está posto em penúltimo lugar. Mesmo esse, em penúltimo lugar, ele vem formulado de modo que o verbo para o social. Jesus encarnado na realidade do continente. Sempre instrumentalizado, politizado. Outra coisa que ele fala, um exemplo, campanhas da fraternidade. Superposição de uma preocupação social específica sobre uma longa e consistente tradição litúrgico-espiritual, a quaresma. Espiritual, a quaresma, o momento principal, a semana principal dos católicos, dos cristãos. A pergunta é se as campanhas da fraternidade, tais como são levadas, não agravou o viés sociocêntrico de nossa igreja, em prejuízo de seu essencial movimento teocêntrico. Semana Santa é teocêntrico. As campanhas, elas são todas em função de alguma coisa mundana, de algum problema do mundo. Se a conversão social não tomou a dianteira sobre a conversão espiritual, uma inversão, primeiro espiritual, depois social, ninguém nega o social, você não pode inverter essa lógica. Pode passar. Outra coisa, numa diocese num país islâmico, um bispo recém-empossado disse que seu plano pastoral é o seguinte: fraternidade com todos e ajuda aos necessitados. Você acredita? Pelo amor de Deus. Fraternidade com todos e ajuda aos necessitados. Quanto à evangelização, diz, devemos nos livrar da ideia de que devemos evangelizar. Olha que loucura. Devemos nos livrar da ideia de que devemos evangelizar. Coitado de Deus, mandou a gente evangelizar. E ao se lhe fazer notar que os evangélicos evangelizam e por isso se expandem, ele reage com: ah, é o jeito deles. Um outro bispo do Extremo Oriente resume sua proposta pastoral no diálogo com o governo e com as religiões locais. Isso é proposta pastoral, isso tem que resumir. Diálogo com o governo e com as religiões. Qualquer homem faz isso. Não é salvar mais as pessoas, não. Não é levar o Cristo, não é levar a boa nova.
as palavras eternas, não é salvar o ser humano que não está salvo, porque ele nasce no pecado, nasce fadado à condenação. Um outro cardeal europeu que se diz à esquerda do Papa, chama de proselitismo o ímpeto missionário dos carismáticos que desejam reevangelizar a Europa. A Europa está essa catástrofe. Quem quer evangelizar a Europa é taxado como um absurdo. Um outro, um bispo alemão. A igreja não sabe mais o que dizer. Olha, isso é coisa de um bispo. A igreja não sabe mais o que dizer. Quem que você destituiu isso, cara? Não, cara. O que deve ter deixado perplexo um fiel que ainda crê que Cristo tem palavra de vida eterna? É que eu me lembro quando crítico, a igreja não sabe mais o que dizer. Pede as pedras. Pede as pedras. Leu o catecismo. As pedras? Se vocês não falarem, as pedras gritarão. Coisas absurdas. Parece que bebeu, né? Tô bom. Outro alemão. A igreja é uma voz entre outras para explicar o sentido da vida na Terra. Uma voz entre outras. Tanto faz. Pode ser cristão, muçulmano, budista. Tanto faz. Uma voz entre outras. Espírito. Tanto faz. Boa da gente, que vai na igreja então, né? Porque tanto faz. Tanto faz. Então você é bobo. Sou bobo, porque tem vida muito mais fácil aí, porque ser católico, se você for católico mesmo, não é fácil. Tá abrir mão de muita coisa. Não é só a dietazinha, o jejumzinho de sexta-feira, não, que é a coisa mais fácil. Mas se é uma voz entre outras para explicar o sentido da vida, se é mais uma voz, está explicado porque as pessoas não vão à igreja, porque a igreja está declinando. Se é mais uma voz, ou as outras, para outro lugar, pô. Vou tomar uma chope aí, assistir futebol no domingo, beijo na missa. E ele fala outra coisa, foi a pandemia. Interessante isso também. O Freire fala, um sinal claro de uma igreja enfraquecida em sua missão religiosa própria, em proveito do social, foi dado na recente pandemia, ao alinhar-se quase servilmente com os governos em suas políticas sanitárias. Então, a igreja, ao alinhar-se quase servilmente com os governos em suas políticas sanitárias. E governos que têm empresas aí, hipercapitalistas, que determinaram como é que se devia proceder essa pandemia, e a igreja foi uma voz que se calou perante essas multinacionais da saúde, que ganharam bilhões de dinheiro. Foi dado na recente pandemia ao alinhar-se quase servilmente com os governos em suas políticas sanitárias, centradas na saúde física, com descaso para a dimensão espiritual da pandemia. Isso é um absurdo, uma inversão. Teve gente que morreu sem distribuição do sol, teve gente que morreu pedindo um padre, e o padre não podia entrar dentro de uma UTI, ou então estava com medo. Um monte de padre, tudo com medo de morrer. Médico tem que trabalhar. Eu não parei. O padre não pode. Está com medo, estou com medinho. Morrer. Isso é uma inversão. Né? Minha mulher também não parou. Pegou convite atendendo cliente. Por quê?
Isso é uma inversão, e a coisa espiritual é mais importante. Porque Cristo, ele fala. Ele fala que não se importar com quem pode matar o corpo. Se importa com quem pode levar a tua alma. E, no entanto, tem que chamar padre de longe para poder dar a unção do enterro. Centradas na saúde física, com descanso para a dimensão espiritual da pandemia, deixando assim os fiéis privados dos confortos da religião. Mais espanto causou ver grande parte das igrejas locais aceitarem sem reagir o fato de o Estado arrolar as funções religiosas entre os serviços não essenciais, relegando as igrejas a um posto abaixo das farmácias e dos supermercados. É isso o Estado laico aí, esse monstro vindo para cima das pessoas. A gente tinha peste nele, a gente tinha medo assim. Foi peste mesmo. Essa gripinha, mano. A teologia e seu papel no declínio da igreja. O viés antropológico da igreja passa pela teologia. Na medida. Isso é literalmente ele. Estou copiando, não sou eu que estou falando. Agora eu corroboro. O viés antropológico da igreja passa pela teologia, na medida em que seu foco central se deslocou da agenda religiosa para a agenda social. Seu envolvimento no processo geral de secularização é mais grave, pois forneceu a esse processo suas justificativas racionais. Por ser, por vocação, a consciência crítica da transcendência da fé, a teologia, menos que qualquer outro setor da igreja, pode ser desculpada por se mundanizar, pois está assim negando a si mesmo. Quando a teologia procede assim, está negando a si mesmo. Menção particular à teoria haneriana do Karl Rahner, teólogo, que ele tem essa tese dos cristãos anônimos. Significa que existem cristãos que não proclamam que são cristãos, mas sem saber pela conduta deles diante dos outros, diante das outras pessoas. Eles agem com uma ética. Então eles chamam essas pessoas de cristãos anônimos. Agora, segundo Frei, esse é um problema, porque ele esvazia o sentido da fé. Menção particular merece a teoria haneriana dos cristãos anônimos, por ser a visão teológica que mais induz a mundanização da fé, a secularização, com a consequente perda dos fiéis. É nessa teoria que apostou considerável parte da teologia contemporânea, incluindo a teologia da libertação, que a tomou como um de seus pressupostos fundamentais. Pai, se eu sou um bom sujeito, é bom de acordo com o quê? Ele está radicado esse bom aonde? Num debate entre o Bento e o Papa ali, o Ratzinger e o Habermas, é um filósofo, ele fala que o homem tem que buscar a bondade, o bem que você seja o bem. Aonde está radicada essa bondade? Qual que é a raiz dessa bondade? Onde que está essa bondade? Porque para um ateu, onde está? Para a gente, a bondade, só Deus é bom, diz Jesus Cristo. Bondade está aí, Deus é bom. Nós não somos bons. Então, para um ateu, um agnóstico, é difícil. Onde você vai
Qual a raiz dessa bondade? Sou eu mesmo. E isso é um pecado original. Né? Eu vou ser a medida do bem e do mal. Eu, o homem. Então, é nessa teoria que apostou considerável parte da teologia contemporânea, incluindo a teologia da libertação. Vou passar. Aí ele fala, nada é mais claro para demonstrar a perda do nível espiritual da igreja do que a linguagem da teologia atual. Tem uma série de sintomas que mostram que as igrejas estão... Hoje é a arquitetura, né? Arquitetura é o sinótico, que é um déficit da fé. Só você olhar. Quem vai na Europa visitar uma igreja nova? Ninguém, com uma porcaria. Os caixotes. Agora, quando você vai ver uma igreja gótica, você vê que a fé foi só ver a arquitetura de hoje e do Estela Central, da Capela do Estela, você vê que alguma coisa aconteceu. E na teologia, fica claro na linguagem da teologia atual. Aí ele fala, quase não se fala mais em alma, juízo divino, purgatório, céu, inferno, danação eterna. Em círculos teológicos esclarecidos, tratar da virgindade de Maria, das aparições marianas, dos milagres, é considerado coisa superada, além de politicamente incorreta. Em círculo teológico, coisa superada. Coisa de cristão boboca. Falar então em indulgências, anjos e demônios é praticamente tabu. Aliás, tem gente da autoestrada da igreja, ali na Bíblia, fala que não existe inferno, é todo mundo do céu. Né? Depois eu vou me encontrar com o Rito e bater um papo com ele. É absurdo. A teologia, contagiada pelo racionalismo moderno, obtuso a dimensão transcendente, se cortou, a teologia cortou a transcendência. Quando ela não fala em algo, juízo divino, purgatório, céu e inferno, milagre, está cortando a transcendência. Isso não é mais teologia, isso é ideologia. Contagiada pelo racionalismo moderno, obtuso a dimensão transcendente, fez-se tão crítica que, em vez de confirmar e fazer crescer a fé nas pessoas, acabou abalando essa fé. Isso aqui eu já ouvi, eu já fiz, comecei a fazer. Há pastores que desaconselham os fiéis a fazerem teologia para não perderem a fé. Há bispos que desaconselham os fiéis a não fazer teologia para não perder a fé. Eu fiz, larguei, porque abalou minha fé. Isso não é brincadeira. Você vai num colégio hoje, não precisa fazer teologia não. Qual é o moleque num colégio católico aí, de jesuítas, se ele sai católico? Não sai. Absurdo, isso é. Claro que um sinal de uma crise. Agora, para onde vai o mundo sem o cristianismo? Que mudou o mundo. Mudou o mundo pagão. Mudou Roma. Converteu Roma, que é um absurdo. Você vê a crucificação de Cristo. O que é que diz isso? Um Estado usava uma pena de morte naquela intensidade, um ser humano. Vai ver o Santo Sudário, os sinais ali da mortificação que Cristo sofreu. Isso é desumano. E o cristianismo converteu maior império da Terra, retificou a filosofia grega, que está cheia de absurdos.
moralizou o direito romano, que também é uma loucura. Porque Cristo, tudo que ele toca, ele muda. A igreja fala: eu faço novas todas as coisas. É tal a ânsia de muitos teólogos em estar na corrente dos debates em curso, que vão buscar luzes junto aos mestres pagãos, como Foucault, Habermas e outros, ouvindo-os às vezes com um repulsivo servidor. Você está servindo a quem? É o que eu falei, é o universo. O cristianismo, ele pega uma filosofia e endireita essa filosofia, não o contrário. Tem um papa que na época da Idade Média, e ele falou contra, vocês estão querendo aristotelizar o cristianismo? Não é isso, é o contrário, o cristianismo é que vai cristianizar a história. Não vamos deixar o rabo abanar o cachorro. Nos congressos teológicos, podemos notar que escolhem como tema um dos problemas do tempo e nada ou quase nada das questões referentes às verdades da fé. Zelosos por parecer socialmente úteis, apressam-se em definir, como ofício próprio, a fraternidade, a libertação social, o cuidado da criação e qualquer outro dos lugares comuns do ideário convencional, passando ao largo das grandes questões da fé que fizeram a agenda da grande tradição teológica e que mudaram o mundo. Isso que mudou o mundo. Na verdade, pobre é a articulação que tira de Deus para dar ao mundo. A prova são os santos, que eram tanto mais voltados ao ser humano, quanto mais devotados a Deus. É o inverso. Você não pode pegar o social, o mundano primeiro. Você não consegue. Pega a religião e você muda o mundo. Os santos, eles fazem isso. É a caridade que vem do alto. Ela vem vertical e passa no sentido horizontal. Mas não inverte isso, porque inverter isso é criar um inferno na Terra, como a gente tem visto. Ou o século XX foi o melhor dos séculos, quando o racionalismo imperou? Nunca se matou tantas guerras, nunca se matou tantas pessoas como no século XX. Experiências do ser humano, o comunismo na Rússia, na Alemanha. Por quê? O Alexander Solzhenitsyn, que ele citou russo, prêmio Nobel, uma vez ele falou: qual o problema do mundo? Ele falou: depois de eu ter passado não sei quanto tempo no gulag, de eu ter sofrido fome, apanhei, as piores coisas, depois de eu ter lido milhares e milhares de livros, eu cheguei à conclusão que o problema do homem é o que a minha mãe tinha me dito, analfabeta. Porque minha mãe era analfabeta, tinha me dito quando eu tinha 10, 12 anos, que é a falta de Deus. Esse é o problema. Uma teologia que inverte, ela vai levar a catástrofe. Uma igreja que inverte o sentido das coisas vai levar a catástrofe. Uma identidade, a saída, qual que é a saída para o reavivamento da igreja, da fé? Uma identidade forte e radiadora não se adquire senão na base
de uma profunda experiência de fé. Enganam-se os que pensam salvar a igreja com mais engajamento social e agora também ecológico. Privilegiando o social, a igreja ganha no curto prazo, mas perde no longo. É igualmente enganoso apostar nas reformas internas, como admissão de padres casados, mulheres padres, bênção para pais homossexuais, comunhão para os recasados e do poder decisório para os leigos. Ele fala, são soluções que não tocam o fundo da questão, o fundo do problema, que é espiritual e não institucional. O problema é espiritual. A retomada do crescimento da igreja está para nós em voltar ao seu centro vivo, o Cristo de Deus. Trata-se de espiritualidade e, mais concreto ainda, de oração. Diríamos, pois, como Santo Afonso, uma igreja que reza se salva e uma igreja que não reza se perde. Ele fala uma coisa interessante, que ele fala que na experiência dele lá, na pastoral, as pessoas mais humildes, quando precisa de pegar alguma coisa para comer, eles vão lá na igreja da igreja católica, então pega lá no cesta básica, eles vão na igreja católica, mas pega a comida, mas vai rezar onde? Não tem que cortar. Por quê? Uma coisa errada. Uma igreja que reza se salva, uma igreja que não reza se perde. Parece banal isso, mas apenas para quem ignora o custo pessoal de uma oração pura e total e o combate dramático que ela implica. Oração não é fácil, é um combate. Digam-nos os santos, só me ler uma vida de São João da Cruz, você vai entender isso. Santa Teresa d'Ávila, Santo Afonso. Agora ele fala esse panorama geral, agora ele, no livro, ele especifica um pouco agora em relação à teologia da libertação. A teologia da libertação e o declínio da igreja na América Latina e Caribe, que segue o declínio universal dela, né? Com exceção, parece, da África, que tem aumentado, porque graças ao Pai ter escondido isso nos sábios, nos poderosos, de ter revelado aos pequeninos africanos, está crescendo o racionalismo à face de Deus. A teologia da libertação é uma das expressões mais sutis e, paradoxalmente, mais claras de uma igreja que se conformou com o mundo, no caso, o mundo dos pobres, em detrimento de sua vocação originária espiritual e de sua missão religiosa primeiro. Essa é a missão da igreja. Primeiro, a missão espiritual. Pois, se é tentador identificar o reino de Deus com o reino dos homens, é a tentação, né? Demoníaca, de Adão e Eva. Mais tentador ainda é identificá-lo com o reino dos pobres, pela facilidade com que esta última identificação pode ser justificada por uma leitura não espiritual, mas carnal das palavras do Evangelho. Ele fala, não que na teologia da libertação falte fé e espiritualidade. Isso tem que combinar também. Isso existe. Mas, pelo que se vê normalmente, não é o que mais importa. E aí está o problema. Essas coisas vêm depois e vêm, o mais das vezes, gravitando em torno do polo central, os pobres e sua libertação. É o contrário, cachorro, o rato, o balão, o cachorro. Você tem uma hierarquia ali. A fé vem em primeiro lugar. Depois da fé, da graça, aí você espalha e muda todas as coisas. Muda o mundo, muda o homem. O que muda o homem? A fé? Eu era uma coisa, hoje
antes do outro, por causa da fé. Já não sou eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim, parafraseando Paulo de Tarso. Entretanto, na medida em que o viés social se estende à igreja de todo um continente, deslocando o religioso para o segundo plano, corre-se o risco de alterar a missão própria da igreja, que é religiosa e não social. Se você altera a missão própria da igreja, a igreja deixa de ser igreja, passa a ser uma outra coisa como as outras. A igreja existe primeiro para a evangelização. É esse? Não para a promoção humana. Sua finalidade específica não é a libertação social e histórica, imanência, mas a salvação espiritual e eterna de cada pessoa. Essa é a missão da igreja, salvar os homens. Sem mim, vocês não poderão se salvar. O dever primeiro da igreja não é matar a fome de pão. Para isso existe o Estado e a sociedade organizada, mas matar a fome de Deus, que todo ser humano sente em seu íntimo mais profundo. A igreja é perita em humanidade, em tratar de questões existenciais, e não de problemas como a fome, a violência, a guerra, as doenças ou o aquecimento global. Conquanto possa e deva dar sua contribuição para esses problemas. Jamais, porém, em detrimento de sua missão primeira e maior. A missão da igreja é salvar. A missão da igreja é converter e salvar o ser humano que não está salvo. É dogma da igreja. Não está salvo. Você se torna filho de Deus com o batismo. Se salva pela fé. E hoje você vê um monte de gente que nasceu com católico e cria os filhos. Deixa eu escolher a religião dela. Você está privando seus filhos da salvação. Isso é a fé. Isso é a fé da igreja. Vamos ler o credo. O credo é a fé. Acreditar naquilo. Aquilo é fé. Pode passar. O pobre é componente essencial da fé em Cristo. Ele não está relegando o pobre. O pobre, aqui é uma opção preferencial pelos pobres, que é o da igreja. A gente não pode, não é relegar, porque o pobre é o frágil. O pobre não é só o pobre de dinheiro. Mas é o pobre sempre é o mais fragilizado. É a viúva lá dos Atos dos Apóstolos, fragilizada, abandonada. É o sujeitozinho lá na África que não tem o que comer. É o sujeito que não tem acesso à saúde. Essas pessoas são frágeis, elas não têm contato, igual nós temos, de ligar uma vez uma pessoa, há uns anos aí com a minha parente aqui. Ontem foi uma pessoa do meu consultório, precisa fazer uma ressonância. Ah, eu fui lá no SUS daqui a 2 anos. Pô, 2 anos? Isso não é um problema. Isso é um pobre. O pobre é aquela pessoa frágil. Deus olha e nós não olhamos. Nós somos maus. Não olhamos para os nossos filhos. Se você tem um filho com uma deficiência, um filho que nasceu com um problema, uma síndrome de Down, você não. Não tem uma opção preferencial para esse sujeito? E Deus também, então o pobre é essa figura frágil. O pobre é componente essencial da fé em Cristo, ou como diz Bento XVI, a opção preferencial pelos pobres está implícita na fé cristã. Tal opção, porém, não é o componente originário principal, mas segundo e derivado. Vou colocar os macacos no lugar. É segundo e derivado daquilo que é mais importante, que é Deus. Também os apóstolos, é interessante que ele faz paralelo lá com os Atos. Também os apóstolos dos Atos tiveram que enfrentar a questão do cuidado dos pobres, que eram, no caso, as viúvas.
resolveram como uma instituição, tinha que cuidar das viúvas lá, estavam abandonados. Não tinha aposentadoria de marido, então ficavam abandonados. Então tinham que cuidar dessas viúvas, aí eles resolveram como uma instituição dos diáconos, né? Isso foi feito justamente para não sacrificar a sua missão principal, que era a oração e a pregação. Porquanto diziam com plena consciência, não convém que abandonemos a palavra de Deus para servir às mesas. Ele coloca as coisas em seus devidos lugares. A igreja tem que salvar os homens, né? E deixa para a política, ela pode atuar e deve atuar também no sentido de justiça social, no sentido de uma das coisas. Fixando-se nos problemas sociais, seus pastores deixam de dar a devida atenção às pessoas individuais e a seus problemas existenciais. Enquanto as questões sociais pertencem ao homem histórico, as existenciais são próprias do homem eterno. As primeiras são físicas e transitórias, as segundas são metafísicas e recorrentes. O homem eterno é esse ser inquieto, buscando sem cessar sentido, plenitude de Deus. Esse é o homem que está por trás do homem circunstancial histórico. Isso vale a pena ler o livro do Chesterton, O Homem Eterno, que dá essa visão, ou do C.S. Lewis, na mesma linha, esqueci a posição do homem. Vamos lá. A perda dessa noção ontológica existencial do homem, diante da perda dessa noção ontológica existencial do homem, a igreja cuidará mais de saciar sua fome de pão do que sua fome de Deus. O homem tem fome de Deus. Estará mais atenta aos gritos do homem social do que aos gemidos do homem transcendental. Sentirá mais compaixão pelo sofrimento físico do que pelo sofrimento espiritual, como é o sofrimento do absurdo, da desesperança, do niilismo, em suma, do vazio de Deus. É isso que o homem anseia, no fundo, no fundo. É o que ele fala, quando você iguala, Cristo é mais um profeta, então vai buscar um profeta, Cristo não é Deus, um profeta. O cara vive falando, eu não quero ele. O sujeito normalmente, eu não quero um homem, eu não vou buscar um homem. Se Cristo é um homem, não me interessa esse homem. Eu tenho fome, é de Deus, eu quero ver, é Deus, é como eu vou me salvar. Qual o sentido que tem a minha vida, esse sofrimento aqui na terra? É isso que é o anseio profundo do ser humano, e é isso que a igreja dá, porque ela é mestre nisso. Os equívocos da teologia da libertação bebem da mesma fonte que os da Igreja Universal, a precedência do social sobre o religioso. A falha de fundo aqui e lá é a mesma. Preocupar-se primeiro com os pobres, a realidade, o mundo, ficando Deus, a fé e a oração em segundo plano, a reboque desses outros. Inverteu, esse é o problema. Simples. Fácil. Pode, a inversão de valores, pode-se até conceder que primeiro venha o pobre e não Deus, mas isso apenas na ordem das urgências. É claro, se o sujeito está morrendo de fome ali, vai dar um pão primeiro. Mas isso na ordem das urgências, transitórias por natureza, jamais em absoluto na ordem das importâncias. Quando o urgente se torna o importante, o resultado é fatal, a subversão da hierarquia da fé, com a consequente diluição da identidade da igreja, seguida da sua decadência. É a decadência da igreja. Quando uma teologia transforma as urgências pastorais num sistema teológico, aquela inversão se torna mais grave, justamente pelo fato da inversão receber da teologia justificações que lhe dão solidez intelectual e consistência prática. Nesse caso, já não nos deparamos com teologia, mas sim com ideologia. Essa se define justamente como um discurso justificado
de interesses pré-estabelecidos, no caso, a libertação dos pobres. Em suma, o erro fundamental dessa corrente teológica foi ter feito da opção pelos pobres o princípio primeiro. Esse é o seu pecado original, que afeta e infecta toda a teologia da libertação. Está acabando. A conclusão. Ele fala qual é então o maior desafio da igreja. É o maior desafio do homem, o sentido de sua vida. Essa é uma questão que transcende tanto a sociedade como os tempos. É perene, o ser humano ele anseia disso, em qualquer época. É uma questão eterna, que porém hoje, nos pós-modernos, tornou-se particularmente angustiante e generalizada. É, em primeiro lugar, essa questão profundamente existencial e hoje caracterizadamente cultural que a igreja precisa responder, precisa dar uma resposta a esse homem que anseia, que ele se diz espiritual, larga, não sou religioso. A gente faz o meu, eu não sou religioso, eu sou espiritual. É alguma coisa. Que espiritual? O ser humano ele tem esse viés espiritualista. Precisa, ele é isso. Ele é um ser espiritual. A igreja tem que dar essa resposta. Se diante de um anseio espiritual a igreja vem e fala que você tem que ter pão, imanência, justiça, está cortando esse anseio que eu quero ter a resposta, o sentido da vida, por que eu estou sofrendo aqui? Aí isso me dá até uma justificativa, enfrento até o sofrimento de outro modo. Então a igreja precisa responder esse anseio do homem eterno. Quem não viu a gravidade desse desafio e ao mesmo tempo existencial e histórico e insiste em ver a questão social como a grande questão, está desantenado não só da teologia, mas também da história. E diria também do homem. Não sabe o que é. De toda a complexa e árdua discussão que fizemos, o que fica de simples e prático cabe numa só palavra. Eu termino o livro assim. Oração. Subentendido que por trás dela há fé, há espiritualidade. Então, uma só palavra. Fé. É isso que é a causa e é esse que é o remédio. Então, é isso aí. Obrigado a todos. Que é também a função básica da nossa instituição.